E fala galera, eu estou aqui trazendo mais um vídeo de Grangs. Esse aqui ó, eu não sei falar não, GT Simulador galera. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que joga. Pulsar Gamesoft. Eu mando um salve para o Enzo Soyer, viu galera? Está começando. Espera aí. YouTube. Multiplayer. Deixa eu ver. Nacional dirigir. Caminhando é adequado para você. Dirigir. E foi embora. Depois eu vou baixar o Street pra vocês verem, galera. Tem muita gente aí. Quem estiver entrando, eu volto, galera. E aí, galera, eu voltei isso aqui. Então, bora pro vídeo. Vamos deixar ele aqui, ó. Vamos mudar de câmera. Não, peraí. Não sei se é pra lá ou pra cá. Peraí, galera. Dentro do carro, gasolina. Deixa eu ver. Ah, tá. Eu tenho que pegar o negócio aqui, ó. Cadê? Bora lá. Na contramão. Pera aí.
Foi, galera. Desliga o motor para carregar o caminhão. Ixi, não. Esqueci, galera. Eu acho que é aqui. Não, esse é controle. Não tinha no controle aqui. Pronto. Menu. Certo, galera. Peraí. Espera aí. Quando tiver no... Voltei, galera. Pronto. Agora eu espero esse trem carregar aqui, né? Aí, ó. Desligue o caminhão. Você não quer? Ah, achei. Eu peguei a carga, não peguei? Achei no controle. Peraí, galera. Aí, pronto. Agora eu descobri. O trabalho termina a carga de caminhão. Entendi agora, galera. Receber documento da carga. Entendi. Pronto. Esse vídeo vai ficar muito grande, viu, galera? Mas... Peraí. Não gosto dessa câmera.
cortar ele, galera. Não consegui. Tarifa de pedágio. Não sei. Olha que eu tô no meio. Não entendi. Entendi, ainda tem que pagar. Ai, galera. Eu vou mandar um salve para o Rômulo, viu, César? E o Rômulo. Foi ele que me indicou esse jogo.
agora. O Bacio jogou aí, viu, galera? Vai tocando claro. Cadê? Ah, tá, reto. Reflexões. Não gosto dessa câmera. Travar, galera. E claro. E foi. Desliga o motor. E foi. Enquanto os trabalhadores terminam de descarregar o caminhão. Vamos ver. Esse trem tá sendo mole pra mim, galera. Aqui, ó. Motor de trabalho 0. Nossa senhora. A minha carteira só subindo. Ganho 3. Nossa, galera. Deixa eu ver outro mapa aqui. Claro. Não tem nada pra fazer agora. Então foi só isso, galera. Então na próxima missão eu faço outras. E falou e até amanhã. Então falou e até mais, galera. E falou.